O Rangers só tem olhos para uma coisa aqui hoje: conseguir o acesso, de preferência com uma vitória para deixar tudo mais bonito. Mas é só preferência mesmo, porque basta um empate para se garantir. Talvez este seja o jogo mais importante do ano para esta torcida. A expectativa aumenta a cada minuto, assim como o barulho da torcida nas arquibancadas. Aqui, como em tantos outros lugares, o futebol é pura paixão. Ah, e a partida já começou, hein? O Rangers, se tropeçar hoje, meu Deus, aí sim a coisa vai ficar feia. Será que passa? Se movimentou bem demais. Jogou a cabeçada! Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Apareceu para cortar na hora certa. Trabalhou bem a posse de bola. Maradona. Chutou para longe para arrumar a casa. Meteu ali por entre os adversários. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? A metida de bola. Maradona. Maradona. Vai sair o chute. Cruzamento para a área. Mandou o chute. Que beleza. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Fez o passe. Recebe Neymar. Engatou ali. Olha o chute. Passe fora do prumo, hein? Bateu pro gol. Parece que ele não queria arriscar. Neymar cruza. Luiz Garcia. O passe não foi bom. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Nenhum dos dois times conseguiu achar um caminho. Vem o passe! Ele já ia entrar com bola e tudo. Será que ele vai chegar? Recebeu a bola. Mandou a bomba. Gol! Está aberto o placar aqui no estádio. Essa partida promete. É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Tenho certeza que a defesa demorou a reagir. Contra esse time não dá para vacilar nem por um segundo. Saiu o primeiro 0 do placar, 1-0. Esse é o cara para provar a tese de que tem horas que só o grande jogador resolve. E ele resolveu. Tentou o passe, passou driblando pela marcação. Fez uma jogada para trás. Manda direto para a ala. Lá vem ele, pela esquerda. Boa bola. Chutou. Boa defesa. Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros. Está muito bem no jogo. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Koundé. Olha a batida.
Que beleza! Outro gol perdido, igual ao anterior. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances ele teve. Não dá pra desperdiçar tantas oportunidades assim. Ou até dá, né? E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Ele viu uma boa opção na frente. Ótima jogada na frente. Messi é batida! Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil. Ih, que lugar de perder a bola! Eles já recuperaram a bola de novo. Gaisca Mendieta. Messi. Olha a bomba! Pegou no susto. Maradona já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. Humphries. A posição é boa. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Muscali. Maradona. Este é Messi. Luiz Garcia. Achou bem o companheiro. Chegou em cima na hora certa. Chegou na hora certa. Bola com Gaisca Mendieta. Habrá 2 minutos de descuento. É, deu aquela rifada na bola. Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Fim do primeiro tempo. Bom, com isso se encerra o primeiro tempo. Os dois lados tiveram chances e tenho certeza que os técnicos vão ter muita coisa a falar para os seus respectivos times sobre esse placar de 1 a 0. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão na segunda etapa. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar virar a história desse jogo. Emendou! Essa assustou e quase entrou. Escanteio, é o segundo da partida. Verón bateu muito curto o escanteio. Que foguete! Bola pro mato, o jogo é de campeonato. A metida de bola. Luiz Garcia. Gaisca Mendieta. Intercepta a jogada. Recebe Maradona. A defesa cortou mais uma vez. Guardiola. Mandou uma bola enfiada. Linda jogada. Tem muito espaço. Fez o simples e afastou o perigo. Metida de bola ali para o companheiro. Ainda estão atrás no marcador. A diferença é de um gol. Bola enfiada entre a marcação. Mandou um bicão para onde estava virado. A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contragolpe. Falta clara. Opa, amarelou para ele. Inverteu bem. Mbappé.
Já saiu na frente. Voltou muito, voltou para ajudar. Falta marcada, nenhuma dúvida. E vai receber o cartão amarelo. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Está aberta a temporada de caça ao craque. Impressionante, ele entra driblando e já leva a pancada. E não tinha muito o que fazer, porque senão ele ia para dentro do gol. Se va a producir un cambio de jugadores. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. É, o técnico, inclusive, mencionou que teria que tomar decisões difíceis ao longo da partida. Ele estava certo. A bola enfiada no meio. Dominou a bola, pode cruzar. O Bandeira mandou seguir. Que categoria, hein? O Dumfries roubou a bola na hora certa. Enfiada, procurando alguém na corrida. A vez de Thuram. Interceptação fundamental. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Conseguiu afastar o perigo. Gabriel Sara. Tenta achar alguém desmarcado. Isolou para o mais longe possível. É isso que eles têm que fazer, Milton. Ousar, atacar. Uma hora essa bola entra. Ou não. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. Thuram. Boa bola, pode dar certo. Bola com açúcar e com a... Lá vem a bomba. Gol! Para pôr mais fogo no jogo. Tudo empatado de novo. E parece que querem mais, hein? A gente só estava esperando, né, Milton? Parece que ele nasceu para brilhar nesses momentos. E que passe! Deixou o companheiro pronto para finalizar. Excelente leitura de jogo. Viu a movimentação na frente e achou um passe perfeito. O Rangers empata. Está tudo igual no placar. A partida está boa, Milton. Os dois lados estão mostrando qualidade técnica e ofensividade. Ainda está tudo em aberto. Gabriel Sara. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Passe preciso. Foi bem na defesa, foi muito bem. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou a bola direto para o ataque. Haaland! Bola lançada para o ataque. Boa bola, pode dar certo. E agora, será que muda o jogo? Que partida, meus amigos! E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Messi. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Boa corrida. Messi. Cruzou. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão.
É falta nele. Se vai realizar um cambio de jogadores. Meteu ali pela esquerda. Andrés. Este é Iniesta. 3 minutos de descuento. Bateu pra frente. A metida de bola. O chute! A metida de bola pra frente. Vem o passe. Chegou na hora para interceptar o passe. Tentou um companheiro mais adiantado. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. O Rangers subiu de divisão. O resultado é o que menos importa hoje. Então, meu nobre Mauro Betti, o que você achou do jogo de hoje? O peso, o fardo que saiu das costas deles deve ter sido uma coisa de outro planeta. Acho que a pressão estava insuportável. Teria muita coisa para comentar sobre o desempenho do time hoje. Mas, para ser sincero, isso é relevante hoje. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Muito obrigado. É um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos. A continuación, disfrutaremos de la actuación de nuestro grupo oficial de animación.